Partida encontrada. Relaxa aí, deixa comigo. Fala aí, galera. Escolhe. Mano. Disputa da Spike. Conheço esse olhar, Reyna. Perdi gente também. Bora continuar por eles. Revelando a área. Spike plantada. Dardo de choque. Último jogador vivo. O cara entrou numa tripla do Spike pra... Foi mal, mano. Desculpa aí, velho. Natureza, fogo é vida. Você será nosso fogo. Recarregando. Foi mal aí. E aí? Foi mal aí. Recuar. Bem. Partiu. Localizando. Em combate. Meu Deus do céu, velho. Último jogador vivo. Última rodada deste tempo. Eu vou brilhar mais que já de antes deles. Aí estou indo. Aí sim. Atrás deles. Estou de olho aqui. Revelando área. Spike plantado. Reina.
mete comigo! Último jogador vivo. Chuva de fogo! Troca de lados. Match point. Vou acabar com ela. Localizando. Inimigo avistado. Headshot. Inimigo avistado. Último jogador vivo. A de arma dourada. A gente. Tá com 30 segundos. Chega. Gasta um hino. Três armas. Ou te troca. Restam 10 segundos. Ai. Vitória dos defensores. Já não respiram mais? Excelente. Vamos lá. Choveu? Oxi.